Eu posso falar porque eu já fiz o curso e Já viu, realmente Eduardo? funciona. Que eu digo sempre, aquela oportunidade mágica que é agora, isso não existe. Oportunidade tem todo dia. Todo dia. Só tem que saber Sim. olhar para as oportunidades. Mas esse negócio de a oportunidade da década é agora, poxa, isso aí é balela. Esse marketing agressivo que tem por aí, tá? É, Realmente. isso é pura balela. Tanto que no programa Investidor Sempre Alto, a gente fala muito, a estratégia de investimentos que tu usa quando a taxa Selic está em 5%, está em 10%, está em 1000%, é a mesma. Por quê? Porque é uma estratégia que visa tu encontrar as oportunidades. Que tem, porque tem a todo momento, a qualquer período. Não é só agora, é o momento do super ciclo, bolsa vai a 1 milhão de pontos. Não. A ação que subiu em 3.500% em 3 anos, Sim. toda hora que aparece no YouTube. Aí ele olha para o gráfico, olhando para trás, o que está para trás já aconteceu, quem embolsou lucro embolsou, e agora, daqui para frente. Não tem como prever o Já é. futuro. Eu posso falar porque eu já fiz o curso e Já viu, realmente Eduardo? funciona.